Olá, amiguinho! Eu sou o Mumu. Que bom que você está aí. Eu estava contando a quantidade de bolinhas de gude que tenho. Olha só, são muitas bolinhas. O que acha de me ajudar a contar? Legal! Que bom que você topou. Eu tive uma ideia muito legal. Já que vamos utilizar os números, o que acha de aprender os números em inglês? Eu vou te ensinar a contar até 100. Gostou da ideia, amiguinho? Então vamos aprender os números. Antes de começarmos a aula, deixe o seu joinha, inscreva-se no canal e ative o sininho. Assim você será o primeiro a saber quando eu postar um vídeo novo. A nossa aula já vai começar. Então vamos lá! Contando até 100. Counting to 100. Vamos começar contando de 1 a 10. Ouça e repita. 1. 1. 2. 2. 3. 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Muito bem! Agora você sabe contar até 10. O que vem depois? Isso mesmo, o número 11, em inglês, se diz 11, 11. Depois, temos o número 12, 12, 12. Agora vem a dica do Mumu. A partir do número 13 ao número 19, é utilizado o sufixo teen, que vem da palavra teenager, ou adolescente em português. Então, para formarmos os números, é só juntar o número mais o sufixo teen. Olha só esse exemplo. O número 14 é uma junção de for mais teen. A pronúncia do número 14 é 14. Mas essa regra tem duas exceções. O número 13 e o número 15, ao invés de falarmos 13 ou 15, a escrita e a pronúncia correta do número 13 é 13. 13. E do número 15 é 15. 15. Ouça e repita. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 18. 18, 19, 19. Parabéns! Você aprende muito rápido! Agora vamos aprender as dezenas de 20 a 90. Aqui vai mais uma dica do Mumu. Note que a forma escrita das dezenas de 20 a 90 terminam com o sufixo T. No inglês britânico, as dezenas têm uma pronúncia que marca bem o som do T, ficando assim: 20. 20. Já no inglês norte-americano, não temos o som do T, então fica assim: 20. 20. Mas isso vale somente para a pronúncia, a forma escrita não muda. Nos números 50 e 60, devemos manter o som do T, ficando assim: 50. 60. Agora ouça e repita: 20. 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70. O número 80, devemos pronunciar o GH com o som de R, então fica assim: 80. 80. O número 90 se diz 90. É diferente do 9, que se diz 9. 9 se diz 9. 90 se diz 90. 90. Vamos lá, amiguinho, mais uma vez. 20, 30, 40, 50,
60, 70, 80, 90. Muito bem, amiguinho! Agora que você já sabe as unidades e as dezenas em inglês, é muito fácil formar todos os números de 21 a 99. Ouça e repita. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Quando unimos uma dezena com uma unidade, devemos utilizar o hífen, mais conhecido como tracinho. Então, para formar qualquer número entre 21 e 99, é só falarmos a dezena e depois a unidade. Olha só esses exemplos. 22, 33, 44, 55, 66, 77, 88, 99. Agora vamos aprender o número 100. Ouça e repita. 100. 100. Isso aí, amiguinho! Mandou bem! Review! Vamos rever os números que aprendemos hoje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Olá, amiguinho! Que bom que você veio! Eu estou indo para a escola e quero muito que você venha comigo. Quero mostrar para você o meu novo material escolar. É muito legal! Ah, tive uma ideia! Já que vou mostrar para você o meu material escolar, o que acha de aprendermos os nomes de cada material em inglês? Gostou da ideia, amiguinho? Só não podemos demorar porque o ônibus já vai sair. Então vamos lá! Chegamos! Antes de entrarmos na escola, eu tenho um recadinho para você. Se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho. E não se esqueça de deixar o seu joinha. Agora, vamos lá para a sala de aula, porque o sinal já vai bater. Olha só, amiguinho, esse é o meu material escolar. Eu vou mostrar um de cada vez e vamos juntos aprender o nome de cada um em inglês. Então, vamos lá! E o nosso primeiro material é o lápis. Lápis em inglês se diz pencil. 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 Essa daqui é a caneta. Caneta em inglês se diz pen. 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 Essa daqui é a minha borracha. Borracha em inglês se diz eraser. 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 Essa daqui é a minha cola. Cola em inglês se diz glue. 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 Devemos tomar muito cuidado com essa daqui. É a tesoura. Tesoura em inglês se diz scissors. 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 Para traçarmos uma reta, precisamos de uma régua. Régua em inglês se diz ruler. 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 Se a ponta do nosso lápis quebrar, utilizamos ele, o apontador.
apontador em inglês se diz sharpener, sharpener, sharpener. Para colorir os meus desenhos, eu utilizo o giz de cera. Giz de cera em inglês se diz crayons, crayons, crayons. Esse daqui é o meu caderno. Caderno em inglês se diz notebook, notebook, notebook. Com esse aqui eu aprendo de montão. Esse é o livro. Livro em inglês se diz book, book, book. Eu gosto muito desse daqui. É o meu estojo de lápis. Em inglês se pronuncia pencil case. Pencil case. Pencil case. Essa daqui é a minha amigona de todos os dias. É a mochila. Mochila em inglês se diz school bag. School bag. School bag. Olá, amiguinho! Eu sou o Mumu. Que bom que você está aí. Eu estava preparando o material da nossa aula de hoje. E o tema da nossa aula é... Saudações em inglês! Você aprenderá algumas frases que são muito utilizadas no dia a dia. Gostou dessa ideia, amiguinho? Então vamos lá! Saudações! Greetings! Quando acordamos pela manhã, já vamos logo dando um bom dia! Em inglês se diz good morning, good morning, good morning. Como se diz bom dia em inglês, amiguinho? Isso mesmo, good morning. Devemos utilizar good morning no período da manhã, entre 6 horas da manhã ao meio-dia, que é representado pelo número 12 em nosso relógio. Após o meio-dia até as 6 horas da tarde, devemos falar boa tarde. Em inglês se pronuncia good afternoon, good afternoon, good afternoon. Como se diz boa tarde em inglês, amiguinho? Isso mesmo, good afternoon. Você é muito inteligente. Após as 6 horas da tarde, o sol se vai e a lua aparece. Esse é o período da noite, então devemos falar boa noite. Em inglês, existem duas formas de falarmos boa noite. Quando estamos chegando a um local, devemos falar good evening, good evening, good evening. Quando vamos nos despedirmos, devemos dizer good night, good night, good night. Então é good evening na chegada e good night na despedida. Agora vamos aprender alguns cumprimentos formais. Hi, hello. Essas são duas palavras que podem ser utilizadas para cumprimentar alguém. Hi, em português, significa oi. Hello é olá. Então, como se diz oi em inglês? Isso mesmo, hi. E como se diz olá em inglês? Muito bem, se diz hello. Depois de dizermos hello, poderemos fazer uma pergunta. How are you? Traduzido para o português é como você está? Agora repita comigo. How are you? How are you? How are you? Muito bem! Você aprende muito rápido. Quando alguém nos perguntar How are you? Poderemos responder Fine, thanks, and you? Traduzido para o português é Bem, obrigado, e você? Então repita comigo. Fine, thanks and you. Fine, thanks and you. Fine, thanks and you. Então o que você diz quando alguém falar para você How are you? Isso mesmo, você responde Fine, thanks and you. Depois de dizer fine, thanks and you, a pessoa pode responder
Fine, thanks. Que seria bem, obrigado. Quando estamos nos despedindo, utilizamos as palavras goodbye ou bye. Em português é adeus ou tchau. Repita comigo. Goodbye. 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 Como se diz tchau em inglês, amiguinho? Isso mesmo. Goodbye ou bye. Review. Agora vamos rever tudo que aprendemos. Bom dia. Good morning. Boa tarde. Good afternoon. Boa noite. Good evening na chegada. Good night na despedida. Oi. Hi. Olá. Hello. Como você está? How are you? Bem, obrigado. E você? Fine. Thanks and you? Bem, obrigado. Fine. Thanks. Adeus. Goodbye. Tchau. Bye. Olá, amiguinho. Eu sou o Mumu. Que bom que você está aí. Hoje vim dar uma volta no parque. Aqui é um lugar muito legal. Sempre tem crianças se divertindo em família. Esses são momentos bem especiais. Amiguinho, o que acha de aprender o nome dos membros da família em inglês? Gostou da ideia? Legal! Então vamos lá! Membros da família. Members of the family. Vamos conhecer a família da Ana. Essa é a Ana. Esse é o pai da Ana. E essa é a mãe. Pai em inglês se diz father. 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 Mãe se diz mother. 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 Eles são os pais da Ana. Pais em inglês se diz parents. Parents. Esse aqui é o irmão da Ana. Irmão em inglês se diz brother. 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 Essa é a irmã. Irmã em inglês se diz sister. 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 Irmãos em inglês se diz siblings. Siblings. O próximo é o avô. Avô em inglês se diz grandfather. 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 Avó em inglês se pronuncia grandmother. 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 Quando nos referimos aos nossos avós, devemos dizer grandparents. Grandparents. Esse aqui é o tio. Tio em inglês se diz uncle. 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 Essa daqui é a tia. Tia em inglês se diz aunt. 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 Esse é o primo da Ana. Primo em inglês se diz cousin. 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 Review. Vamos rever o que aprendemos. Father. Father. Mother. Mother. Parents. Parents. Brother. Brother. Sister. Sister. Siblings. Siblings. Grandfather. Grandfather. Grandmother. Grandmother. Grandparents. Grandparents. Uncle. Uncle. Aunt. Aunt. Cousin. Cousin. Amigo Mumu. Roupas em inglês. Clothes in English. Olá, amiguinhos. Eu sou o Mumu. Tudo bem com vocês? Hoje vim passear no shopping. No shopping temos muitas coisas legais. Olha só essa loja de roupa, que bonita!
Ah, tive uma ideia! Que tal aprendermos os nomes das roupas em inglês? Você gostou da ideia, amiguinho? Se você gostou, já deixa o seu joinha! Então vamos aprender, amiguinhos! Essa loja tem roupas muito legais. Vamos escolher alguns modelos e aprender os seus nomes em inglês. Vamos lá! Camiseta. T-shirt. T-shirt. Camisa. Shirt. Shirt. Calça. Pant. Pant. Short ou bermuda. Shorts. Shorts. Terno. Suit. Suit. Pijama. Pajamas. Pajamas. Moletom. Sweatshirt. Sweatshirt. Casaco. Coat. Coat. Jaqueta. Jacket. Jacket. Vestido. Dress. Dress. Saia. Skirt. Skirt. Amiguinho, eu sou o Mumu. Que bom que você está aí. Eu estava brincando com a minha pipa. Olha só como ela é bonita. Existe cada brinquedo legal, né? O que acha de conhecer os meus brinquedos? Gostou da ideia? Então vamos lá para minha casa que eu mostro para você. Vamos lá! Chegamos! Meus brinquedos estão naquela caixa. Eu sei, está um pouco bagunçado. O que acha de me ajudar a organizar os meus brinquedos enquanto aprendemos a falar o nome de cada um em inglês? Gostou da ideia, amiguinho? Então vamos lá! E o nosso primeiro brinquedo é a pipa. Pipa em inglês se diz kite. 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 O meu próximo brinquedo é o boneco. Boneco em inglês se diz doll, doll, doll. Boneca em inglês também se diz doll. Esse brinquedo aqui é muito fofo, é o urso de pelúcia. Em inglês se pronuncia teddy bear, teddy bear, teddy bear. Esse daqui é muito legal. É o carrinho de brinquedo. Em inglês se diz toy car. Toy car. Toy car. E esse aqui, amiguinho, você conhece? É o trem de brinquedo. Em inglês se pronuncia toy train. Toy train. Toy train. Eu gosto muito de brincar com esse daqui. É o caminhão de brinquedo. Em inglês se pronuncia toy truck. Toy truck. Toy truck. Ei, amiguinho, você percebeu que o carro, o trem e o caminhão de brinquedo em inglês começa com a palavra toy? A tradução de toy para o português é brinquedo. Então, quando nos referirmos a um veículo de brinquedo, utilizamos a palavra toy. Toy car, toy train, toy truck e por aí vai.
Essa daqui é a bola. Ela é muito legal. Em inglês se pronuncia ball. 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 Esse daqui é super radical. É o skate. Skate em inglês se diz skateboard. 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 Essa daqui você já deve saber como se diz em inglês. É a bicicleta. Bicicleta em inglês se diz bike. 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 Esse daqui é o ioiô. Ioiô em inglês se diz yo-yo. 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 Esse brinquedo aqui é muito legal. É o fantoche. Em inglês se pronuncia puppet. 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 E esse daqui, amiguinho, você sabe qual é? É o videogame. A escrita no português e no inglês é igual, mas a forma de pronunciar é diferente. Então vamos lá. A pronúncia de videogame em inglês é videogame. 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 Olá, amiguinho! Eu sou o Mumu. Que bom que você veio! Hoje eu estou fazendo um piquenique na beira do lago. Lugar bonito, né? Mas aqui faz muito calor, por isso eu trouxe algumas bebidas para me refrescar. Que tal darmos uma olhada na minha cesta e conhecermos essas bebidas? Ou melhor ainda, vamos conhecer as bebidas e aprender o nome de cada uma em inglês. Gostou da ideia, amiguinho? Então se prepara, porque a aula já vai começar. Bebidas. Drinks. Drinks. E a nossa primeira bebida é a mais consumida no mundo todo. É a água. Água em inglês se pronuncia water. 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 E essa bebida aqui, amiguinho, ela é super refrescante. É o suco. Suco em inglês se diz juice. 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 Temos vários sabores de sucos. Esse aqui é um suco de laranja, que se diz orange juice. Esse outro é um de melancia, que se diz watermelon juice. Essa daqui é a famosa limonada. Limonada em inglês se diz lemonade. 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 Essa daqui é muito gostosa e refrescante. É a água de coco. Água de coco em inglês se pronuncia coconut water. Coconut water. Coconut water. A nossa próxima bebida é muito gostosa, tem vários sabores, mas nós precisamos ter moderação. É o refrigerante. Refrigerante em inglês se pronuncia soda. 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 Essa bebida aqui é a minha preferida. É o leite. Leite em inglês se diz milk. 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 Esse aqui tem um cheirinho muito bom, que eu sinto toda manhã. Esse aqui é o café. Café em inglês se diz coffee. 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 E essa bebida aqui, amiguinho, você sabe qual é? Essa aqui é o chá. Chá em inglês se diz tea. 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 E essa bebida aqui, amiguinho, você conhece? É feita de chocolate. É o chocolate quente. Em inglês se pronuncia
Hot chocolate. Hot chocolate. Hot chocolate. E aí, amiguinho, conseguiu aprender o nome das bebidas em inglês? Então agora é a hora da sua tarefinha. Deixe nos comentários o nome da sua bebida preferida escrito em inglês. Espero que tenha gostado desse vídeo. Deixe o seu joinha, inscreva-se no canal e ative o sininho. E compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Até o próximo vídeo, amiguinho. Tchau, tchau.